Caros amigos, boa noite, Edu aqui. E o Coy aqui. Coy, final de jogo lá na Neoquímica Arena, Corinthians 2, Ituano 0, Coy. E aí, Coy, gostou do time do Corinthians hoje? Ah, o primeiro tempo foi razoável, né, mas o segundo tempo acho que o time deu uma baixada de bola, né? Mas fez um primeiro tempo até razoável, de razoável pra bom, né? Mas não tá lá aquela coisa não, viu? Não vamos se empolgar muito, não. Ganhamos 3 pontos aí, mas menos, viu? Menos. Não vamos se empolgar, não. É, eu até acho que o Corinthians começou jogando bem, né, no primeiro tempo. Finalizou 13 oportunidades, né? O Ituano só teve uma finalização. Já no segundo tempo, eu senti que o Corinthians fisicamente deu uma boa baixada, viu? Aí é onde a gente sempre comenta, né, a questão do preparo físico dos jogadores do Corinthians, né? Foi nítido que o Corinthians deu uma baixada muito grande no segundo tempo, né? E conseguiu o segundo gol para matar o jogo numa jogada de oportunismo, né? Que o jogo foi um morto em campo hoje, né? Mas a vez que ele conseguiu tocar, ele fez o segundo gol. Você gostou hoje da partida, Coy? Eu gostei mais do primeiro tempo, segundo tempo não gostei não, cara. E, meu, e aquele esse VAR aí, pelo amor de Deus, 8 minutos para definir uma jogada de se foi pênalti, se não foi, mano. Pelo amor de Deus, mano, isso é aquilo que eu falei, meu. Eu desaprovo totalmente esse VAR. Deus o livre. É, não pode levar tanto tempo, né? Ainda mais uma jogada boba daquela, né? Que já deu para o olho nu, você já viu que não tinha sido nada, né? Demorar 8 minutos para não confirmar. É complicado. Ué, vamos dar as notas para os jogadores do Corinthians hoje aqui, né? Começando pelo goleiro Cássio, só. Antes de começar as notas, você viu o gol que o Camacho perdeu no primeiro tempo, cara? A gente vai chegar no Camacho. Meu amor de Deus, mano. Meu, a gente vai chegar nele, Coy. Sem condições. Então, e aí, Coy, que nota você vai dar para o Cássio hoje, Coy? É, não foi exigido, né? Não foi exigido. É só essa cabeçada aí, mas tinha marcado impedimento também, né? É. Então vou dar nota 3 pro Cássio. Olha, hoje pela primeira vez, depois de muito tempo, eu vi o Cássio saindo num cruzamento, hein? Saindo pegando num cruzamento. Depois, acho que de 500 anos, o Cássio tomou vergonha na cara e saiu e pegou uma bola de cruzamento. Acho que ele tá cansado de ser criticado pelo Coy, né? Deu um pouco de vergonha na cara. Olha, agora a gente se ajuda a atuação do João Vitor, que para mim foi um dos melhores em campo. Ah, ele jogou bem sim, cara. Ele jogou muito bem sim, né? Apoia bem também, você viu? O cara, meu... Acho que a gente agora tá bem de zagueiro, né? Que o Raul também foi muito bom, né? Mas nós estamos analisando o João Vitor. Eu achei que ele foi bem também. Achei que ele foi bem, vai dar 4 para ele. Olha, ele foi bem, você vai dar 4, Coy? 4, tá bom demais. O cara tem que jogar ótimo para ganhar 8, 10, tem que ser ótimo. É, não foi essas coisas não, cara, não foi essas coisas que você está pensando, imaginando não. Mas jogou bem e aproveitou a oportunidade que ele teve, né? É que a gente cobra todos os moleques jogar com vontade, e ele demonstrou muita raça e muita vontade hoje, Coy. Gostei do futebol dele. E o Raul, Coy, o que você achou do Raul? Partidaça do Raul, né? Tá provando que é um bom zagueiro também, cara. Vou dar 5 pro Raul. Jamerson, Coy. O Jamerson, né? É aquele futebol dele que a gente já tá conhecendo, né? A gente conhece, então. Vou acompanhar o Raul, vou dar 5 pra ele também. Tá. E o Lucas Pitão, Coy? Esse cara aí não vai pra lugar nenhum. Eu acho que foi o mais fraquinho da defesa, foi ele, viu? 2. Rapaz do céu. Xavier, Coy. É, o Xavier quase que deu outra entregada de ouro hoje, né, meu? Tava bem no jogo, né? Tava gostando do jogo dele, firme na marcação, tudo, desarmando bem.
Aí, quase no fim, aí deu uma pichotada de novo, né? Mas ele foi bem no jogo também. 4. Tá. Que nota, Costa? Você vai dar pro Camacho, cara de macho. Ah, mas isso aí não tem jeito, não, cara. O cara. Você não é jogador pro Corinthians, não. Não é jogador pro Corinthians. Vou dar 2 pro Camacho. Ah, Costa, tá muito bonzinho hoje, Costa. Eu tô bonzinho hoje, sim. O time ganhou, tá bom. 2 Camacho? 2. Para, Costa. 2. Que é isso? O cara de frente com o gol, sem goleiro, sem nada, chuta a bola fora do estádio, você vai dar 2? 2. Zero absoluto, pai. O cara é ruim demais. Tá doido? Vamos lá, pai. O próximo. Otero, pai. Otero, pra mim, fez um bom jogo hoje também. Fez um bom jogo, né? Fez um gol. Né? Ele é um anãozinho, mas conseguiu cabecear a bola e fazer o gol, né? Apesar que o goleiro, na minha opinião, o goleiro do Ituano falhou no gol dele, né? Mas foi uma cabeçada assim, né? Queima a roupa também, né? Um lance muito rápido. É. Né? Então vou dar 5 pro Otero. Legal. Olha aí o Luan, qual? Gostou da partida dele? Ah, o primeiro tempo dele foi até razoável. No segundo ele sumiu em campo também de novo, né? Então vou dar 3 pro Luan. Tá. O próximo, qual é? Léo Natel. Ah, meu, ele deu cruzamento no primeiro gol, né? O gol do Otero foi um cruzamento dele, né? E pra mim foi só o que ele fez no jogo, né? Durante o jogo, né? Só correria, correria dele não leva nada, né? Mas pelo cruzamento eu não vou dar 0 pra ele, então eu vou dar 2 pra ele. Tá. Próximo é o Jô, Coy, que não fez nada no jogo, só fez o gol. Só fez o gol, né? Então, 1. 1 pro Jô pelo gol. E aí, Coy, no segundo tempo, praticamente no final do jogo, durante os 40 minutos que o Wagner Mancini resolveu mexer, ele tirou o Xavier e colocou o Rony, Coy. É, eu não sei, né? O jogo praticamente estava definido aí, né? Eu acho que ele só quis dar um pouquinho né? Deixar os caras correr um pouquinho aí, a hora que ele começou a mexer, né? E na realidade faltava 12 minutos, a mulher deu 12 minutos de desconto, né? Então os caras jogaram uns 15 minutos, né? O pessoal que entrou, os primeiros que entrou, né? Então, apesar que o Rony entrou bem, né? Desarmou 2 bolas lá, 2 lances lá, desarmou bem. Eu acho que a posição dele é volante, viu? Não é meia, o jeito que ele tava pondo ele, né? Vou dar 1 pra ele também. Aí saiu o Ramiro, saiu o Camacho, aí entrou o bicho da goiaba. É demais, cara. Tira o Nho ruim, coloca o Nho pior, mano. Eu dei 2 pro Camacho, então eu vou dar 0 pro Ramiro, pronto. O bicho da goiaba, vou correr, o bigato. Aí, meu, sem chance, cara, aí, sem chance. Aí saiu o Otero, corre, entrou o Ângelo Arauz, o craque chileno. 0? 0 pra esse chileno aí que não sei porque joga no Corinthians, não sei porque veio, não sei porque comprou. Vai pro esquinto dos infernos essa porra de Ceará aí. Você não é jogador de bola, não. É a boneca Suzy. Não teve tempo pra nada, corre. Isso aí é a boneca Suzy. É, mesmo que dê tempo, não joga bosta nenhuma, mas isso aí é de couve. 0 pra ele também. Aí saiu o Léo Natel e entrou o Gabriel Pereira, pai. Ah, o Gabriel Pereira, né, meu? Esse menino, eu queria ver ele sair jogando, meu. Mas esse João Bolinha tem birra com o moleque, não é possível, cara. Pô, mano, você vê que ele, o domínio de bola dele é diferente, você vê que o menino sabe jogar, mas tem que dar chance pro menino. Põe o menino um jogo pra sair jogando. Isso aí era um jogo pra ele sair jogando, cara. Pô, pelo amor de Deus, mano. Vou dar 2 pro GP. E aí, Coy, no final do jogo saiu o Luan, entrou o Léo Santos, Coy. Nossa Senhora. Olha a mexida do João Bolinha, meu. Pelo amor de Deus. Ele me tira um meio e coloca um zagueiro, meu. E Léo Santos ainda. Pelo amor de Deus, meu. Zagueiro não, gambula. Eu não entendo esse João Bolinha. Aí nota-se, que ele tá perdido, né, meu? Ele tá perdido, porque ele não sabe substituir. Não sabe. 0 pro Léo Santos. Isso não vale bosta nenhuma. E que nota você dá hoje pro nosso glorioso João Bolinha?
Ele não vai ganhar zero porque ele ganhou o jogo, né? Então eu vou dar um para ele. Um para o João Bolinha. Que nota você dá para a partida, Cor? Gostou do jogo? É, razoável. Vou dar 4 para o jogo. Ituano também é fraco, né? Vamos analisar o que é verdade, né? Ituano está com um time esse ano muito fraco. Não é nem sombra daquele time que foi campeão em 2014, né? E o ano passado também estava com um time bem melhor, viu? Está com um time mequetrefe. Vai lutar, mas não vai se classificar esse ano, não. É isso aí, Coy. Coy, vamos dar um salve para a galera antes de finalizar? Eu tenho um salve anotado aqui, cara. Então manda bala aí, Coy. Então, primeiro vai para o Matheus, ele colocou Matheus CWB, ele é lá de Curitiba, vamos um salve para ele, o povo de Curitiba lá, né? Aí teve um aqui, cara, que ele encucou o Coy, ele pôs 4TT4MN, um salve para ele, é de Rancharia. Salve para o povo de Rancharia, né? Aí o Thiago Silva, ele é palmeirense, mas diz que não perde nossos vídeos, gosta muito da gente, né? Então, um salve para ele e pro povo palmeirense em geral, vai. A Raíssa, ela diz que o canal nosso ajuda demais, né? Nessa pandemia, diz que ela se diverte muito com a gente, né? Então, um salve para a Raíssa. E o Silvano, que é de Diadema lá, pediu um salve para ele lá, né? Então, um salve pro povo de Diadema, especial pro Silvano. Aí temos o Adriano Santos, é de Campo Grande, lá Mato Grosso. Pedi um salve para você e o povo de Campo Grande, onde eu conheço bem essa cidade, tem os amigos que moram aí, viu? Aí tem um outro nome meio esquisito para ler aqui, rapaz. É Jorge Litz Borges, é de Vaporã, Paraná, lá. Um salve pro povo de Vaporã lá, tá? E o corintiano maloqueiro pediu um salve para ele. Tamo junto aí, corintiano maloqueiro. E por hoje é só. É isso aí, Coy. Então vamos agradecendo já desde já a participação de todos aí, né? Pedir pessoal deixar o like aí. Quem não é inscrito no canal ainda, inscreva-se no canal, pessoal. Ajuda a divulgar aí nas suas redes sociais. E tamo junto. Não é, Coy? Só lembrando que amanhã o Coy vai estar fazendo uma participação no Arena SBT, né? A partir das 11h30 da noite, o Coy vai participar do quadro Pronto Falei. Ok? A gente espera todo mundo lá. Então é isso aí, Coy. Valeu, Coy. Valeu, Du. Valeu. Valeu. Nossos telespectadores. Eu nem sei falar isso aí, cara. Olha o povo que nos assiste aí, mano. Telespectadores, Coy. É, então. Valeu, gente. Fique com Deus aí, tá? Abraço do Coy aí. Grande abraço a todos. É a primeira noite, depois de muitas lucas, o Coy não vai dormir com a cabeça inchada, né? É. O Coy tá até feliz, né? É. Mas não tô me empolgando com esse time, não. Abraço, gente. É isso aí, galera. Grande abraço a todos. Fique com Deus e até a próxima. Valeu, pessoal.